Isso, tio. Vamos. Bora, bora. Isso. Isso. Bora. Isso. Bora pra mim, tio. Vai, tio. Bora. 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 Oi. Bora. Isso. Bora. Sim, tio. Bora. Isso, tio. Levantou, tio. Rápido. Bora. Isso. Bora. Bora, tio. Vamos. Isso. Bora pra mim, irmão. Bora. Bora, Matheus. Bora. Isso. Bora. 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 Vai. Vai. Vamos. Bora. Isso. Aqui. Bora. Bora, irmão. Oi. Bora. Oi. Vamos, tio. Isso. Vamos. Bora. Segura a bola. Vamos. Bora. Vai. Bora. 40, hein? Vamos. Já não, Léo. Vamos. Bora. Isso. Isso. Vamos. Bora, tio. Vamos, tio. Vai dar certo ali. Bora. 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 Ainda não.